Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou o Igor Silva e o nosso tema agora é: essa pessoa vai mandar mensagem? Vai me desbloquear? Vamos ver se essa pessoa vai te desbloquear e vai te mandar mensagem? Você vai mentalizar a pessoa, tá? E vamos ver o que essa pessoa vai fazer em relação a você. Lembrando que é uma consulta, é uma tiragem com várias energias. Se não combinar com a sua energia, faça uma consulta particular. O WhatsApp está sempre na descrição do vídeo. Mas é o 2199-703-7548, tá bom? Quero lembrar vocês que jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá pessoal? É uma grande satisfação estar aqui com vocês mais uma vez. Vocês estão gostando do canal? Fala pra mim. A melhor maneira de você demonstrar que está gostando do canal é deixando seu like, deixando seu comentário e compartilhando os vídeos. Com isso você ajuda o canal cresce e automaticamente você atrai as coisas boas também para você, tá bom? É uma troca de energia. Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, quero mandar um beijo, um abraço para todo mundo que está participando, tá? O pessoal lá de Portugal, o pessoal da Suécia, Suíça, Alemanha, Holanda, Dinamarca, o pessoal dos Estados Unidos também, gratidão. O pessoal de São Paulo, né? Rio de Janeiro, Minas Gerais, o pessoal do Paraná, Ceará, Bahia, ô Bahia, tô louco para ir na Bahia, pessoal. Bom, o nosso tema é: essa pessoa vai me desbloquear? Essa pessoa vai mandar mensagem? Opção 1, a opção da Santa Sara, para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Opção 2, a opção da Santa Catarina, para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Opção 3, a opção da Santa Bárbara, para quem nunca teve nada com essa pessoa. E opção 4, a opção de Nanã, para quem também nunca teve nada com essa pessoa. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom, pessoal? Número 1, a opção da Santa Sara. Vamos ver se essa pessoa vai te desbloquear e se essa pessoa vai te mandar mensagem, tá bom? Você só tem que trazer energia dessa pessoa para cá. Nada mais, tá bom? Nosso famoso corte. E agora vamos para hora da verdade, hein? Será que essa pessoa vai te desbloquear? Será que ela vai mandar mensagem? Mentaliza essa pessoinha, por favor. E aqui eu vou tirar um recado do universo para você também, em relação a esse ser humano, tá bom? Você só tem que mentalizar, pessoal. Mentaliza essa pessoa. Duas cartas aqui. E agora sim. Agora a opção 1 está pronta. Vamos ver, pessoal? Vamos descobrir juntinhos se essa pessoa vai te desbloquear? Mentaliza aí, por favor. E se ela vai te mandar mensagens? Então, pessoal, para você que escolheu a opção número 1, se ela vai te desbloquear, vai te mandar mensagem. Quem escolheu a opção número 1, a opção da Santa Sara, para você que já teve alguma coisa com essa pessoa. Olha, você está no pensamento dessa pessoa assim, ela já pensa assim em te desbloquear. Existe amor aqui. A pessoa não consegue ficar sem você, tá, gente? Só para início de conversa. É uma pessoa que eu vejo ela com muita força, com muita coragem de tomar iniciativa, tá? Essa pessoa tem muito desejo por você. É uma pessoa que ela quer uma solidez na relação com você. Ela quer uma segunda chance. Pronto. Existe amor aqui. Eu vejo essa pessoa sim te desbloqueando, mandando uma notícia, mandando uma mensagem para que vocês possam ter um compromisso, tá, gente? Essa pessoa deseja entrar numa sintonia com você novamente. Ela quer renovar as coisas. Essa pessoa vigia você, tá? Essa pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, tá? É uma pessoa um pouco imatura às vezes. Mas eu vejo ela trazendo uma notícia fresca para você, uma notícia boa,
que vai trazer para você uma grande novidade. Se a pessoa está muito no racional, sabe o que quer, tá? Uma pessoa que tem certeza do que quer nesse momento, e o que ela quer é desfazer essa finalização que vocês tiveram. Porque isso mesmo, aqui a maioria houve uma finalização, tá? Que essa pessoa vai dar uma grande virada em relação a isso aí. Quem está separado vai ficar junto novamente, tá? E veja se a pessoa realmente tirando esse bloqueio, tá? Bloqueio, gente, desbloquear, pode ser desbloquear, não é no sentido só de telefone, não, gente. É redes sociais, desbloquear é voltar a te ver, entendeu? Bloqueio é o modo geral. Essa pessoa aqui vai jogar esse bloqueio para bem longe, porque ela não aguenta mais ficar longe de você. Vejo uma grande mudança na vida de vocês aí, tá? Uma coisa bem benéfica. Então, esse bloqueio realmente vai sair dos seus caminhos. Se a pessoa vai mandar mensagem, já falei que sim. E vai realmente. Só que agora eu vou completar. Essa pessoa vai tomar uma atitude para ter um recomeço com você com muita clareza. É uma pessoa que ela quer ter vitórias ao seu lado. Eu vejo ela tomando atitude, tendo ação para poder realmente reconstruir a história de vocês. Essa pessoa está com muita ambição de voltar para a sua vida. E está com total capacidade de solucionar qualquer problema que vocês tiveram para poder ficar na sua vida. Eu vejo ela esclarecendo alguma coisa com você, tá? Conversando com você, uma conversa bem franca, esclarecendo coisas que você realmente não sabe, tá bom, pessoal? Só para vocês entenderem, aqui saiu três ases, pessoal. As fala de reinícios. Aqui vai ter uma reconciliação, sim, para a maioria das pessoas. Se a pessoa quer uma aliança com você, ela quer de novo renovar as coisas com você, como eu falei. Existe desejo, existe amor. Eu vejo você com um poder sexual muito grande perante essa pessoa te deseja, te quer, e hoje ela quer colher o melhor com você. Essa pessoa quer voltar para a sua vida de uma forma melhor que antes, tá, gente? Eu vejo essa pessoa trazendo uma surpresa, trazendo alegrias na sua vida, no seu caminho, e vocês reiniciando uma relação onde vocês vão viver felicidades, vocês vão viver prosperidade amorosa e abundâncias. E eu vejo ambos curando o coração das lembranças ruins do passado, tá? E eu falo para vocês, o envolvimento vai ser bem melhor do que vocês tiveram. Vai ser um envolvimento mais verdadeiro, tá bom? Parabéns para vocês aí que escolheram a opção número 1. Muito forte. Parabéns mesmo. Vamos ver qual é o recado do universo para vocês, referente aqui à opção número 1. Bom, você merece amor, você é uma pessoa amável. Olha o que o universo está falando para você. Realmente essa situação aqui vai ser resolvida porque o amor é o melhor. E aqui pede para você permitir que a situação se desenrole naturalmente, tá, pessoal? É, nossa senhora, cambada de macumbeiro. Parabéns aí para vocês, poxa vida. Eu escolhi a 4, vê se pode. Não, escolhi a 3. Vamos lá. Lembrando a vocês da nossa promoção, aonde eu, Igor Silva, respondo 5 perguntas gravadas via gravação de WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, pelo um preço simbólico, tá bom? Promoção está chegando ao fim, então aproveite, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Quero mandar... fazemos qualquer tipo de trabalho também, tem vários áudios aí no canal. E é isso, pessoal. Faça da sua vida sempre o melhor. Continue aqui no nosso canal Enigma do Oriente, compartilhe para suas amigas, contribua com o canal para que você consiga realmente ajudar o próximo, tá bom? À medida que você ajuda, você é ajudado. Vamos para a opção 2, a opção da nossa querida Santa Catarina. Vamos ver se essa pessoa vai te desbloquear. E se essa pessoa vai te mandar mensagens? Somos do canal Enigma do Oriente. Será que ela vai te mandar mensagem? Será que ela vai te desbloquear, pessoal? Mentaliza a pessoa. Às vezes uma mensagem já faz um bem danado, né, pessoal?
Vamos ver se ela vai te desbloquear, se ela vai te mandar mensagens. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão por mais um dia que vocês estão aqui. Tá mentalizando a pessoa? Você está trazendo a energia dessa pessoa para cá? Ah, você não deixou seu like ainda, né? Não ativou o sininho, não se inscreveu no canal. Vamos, pessoal, recado do universo para você. Quero mandar alô para todo mundo de Niterói, minha terrinha. Quero mandar alô para meus vizinhos, para meus amigos, pessoal da academia, pessoal que torce por mim, né? É muito legal você ter pessoas que torcem por você. Bom, opção 2, opção da Santa Catarina, para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá? Vamos ver se essa pessoa vai te desbloquear. Mentaliza a pessoa aí. Vamos ver se essa pessoa vai te desbloquear. Se ela vai mandar mensagem. Pessoal do número 2, presta atenção. Essa pessoa aqui vai te desbloquear? Sim, pessoal, vai haver um desbloqueio, sim. É uma pessoa que pensa em você com uma energia muito boa. Pensa com a energia de solucionar qualquer problema que vocês possam ter tido, tá? Eu vejo essa pessoa com mais leveza, com mais alegria. Eu vejo ela pensando, pensando muito em você. E aqui vai haver um desbloqueio, sim. Por quê? Porque essa pessoa tem amor por você. É uma pessoa que tem sentimentos. É uma pessoa que quer você de novo na vida dela, sim. Ou quer acabar com esse esfriamento para quem não está separado. Sente muita saudade de você. É uma pessoa que entende que a sua energia é uma energia contagiante. Você traz para essa pessoa otimismo, positivismo, alegria. Vocês têm uma conexão maravilhosa. Você representa para essa pessoa o amor realizado. Essa pessoa está curando o coração dela para poder voltar para os seus caminhos. Essa pessoa tem muitos sentimentos por você. E essa pessoa é uma pessoa que de vez em quando ela acha que você tem um brilho tão forte que ela se sente até menor que você, gente. É uma pessoa que entende que você é uma pessoa maravilhosa, de verdade. E eu vejo que vocês vão ter um novo encontro, uma nova oportunidade de olhar para essa pessoa e conversar com essa pessoa. Essa pessoa te ama. Não sei o que levou vocês a terminarem, mas essa pessoa tem muito amor por você. Você já tem uma história com essa pessoa. E essa pessoa sabe disso e caiu em si que fez besteira. E vejo ela com total vontade de solucionar isso aí, tá? Ela vai mandar mensagem? É uma pessoa muito orgulhosa, muito ciumenta, mas sim. Ela vai mandar uma mensagem, ela vai trazer uma mudança para essa situação. Porque, como eu falei, existe um amor enraizado já, né? Essa pessoa tem muito amor por você, essa pessoa tem desejo. Essa pessoa, hoje, o desejo maior dela é te mandar uma mensagem, te desbloquear, te mandar uma mensagem para sentar e conversar com você. Essa pessoa, veja ela tomando atitude para trazer uma estabilidade, um equilíbrio até você, onde vocês possam realmente conseguir se acertar novamente, né? Aqui existe amor, existe desejo, existe uma energia de respeito, uma energia de arrependimento também, tá? Essa pessoa aqui, gente, ela vai voltar para sua vida sim. Ela vai te desbloquear, vai mandar mensagem. Aqui as cartas só pedem para você ser mais positivo ou positivo também. A sua energia que está atrapalhando isso aí, tá, gente? Olha só a carta que saiu. Reconciliação. Alguém do seu passado está voltando para sua vida. O universo é maravilhoso, pessoal. O universo, ele sempre vai falar com a gente. Ó, química. Há uma forte atração magnética entre vocês dois. Essa pessoa que volta para sua vida, eu pude sentir isso na tiragem, gente. A pessoa te ama. Vocês merecem estar juntos. Terceiras pessoas podem ter atrapalhado vocês, mas o amor de vocês é um amor que veio para ficar. Vocês venham vivenciar uma história que vocês já viveram em outras vidas, tá? É um amor muito bonito. Se você acreditar, você vai viver. Mas infelizmente, nem todo mundo tem a crença, né? Nem todo mundo acredita, nem todo mundo é positivo. Lembrando que se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548.
Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa, tá, pessoal? Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, tá? Especialidade na área amorosa. Montinho número 3, o montinho da Santa Bárbara, para você que nunca teve nada com essa pessoa, tá? É uma amizade nova, uma amizade antiga. Vamos ver, pessoal, como, se essa pessoa vai te desbloquear, se essa pessoa vai te mandar mensagens. Você vai mentalizar essa pessoa, tá? Lembrando, você nunca teve nada sério com ela, tá? Vamos ver a energia dessa pessoa em relação a você? Vamos ver se ela vai te desbloquear. Somos do canal Enigma do Oriente, tá, pessoal? Eu sou o Igor Silva. Traz energia dessa pessoa para cá. Se você está gostando da tiragem, deixa o seu like. Ative o sininho, se inscreva no canal. Ok? Vamos ver, pessoal. Para você que escolheu a opção 3, a opção da Santa Bárbara. Epa, desculpa, pessoal. Eparrei a minha amanhã. Para você que escolheu a opção número 3, a opção de Santa Bárbara. Essa pessoa vai me desbloquear, Igor? Sim, vai te procurar. Vai te desbloquear, está te vigiando, tem dúvida do que fazer, se age ou se não age, com tanta rapidez, vai trazer uma novidade para você, vai vir mudanças, vai vir notícias boas sobre o bloqueio que vocês tiveram, sobre o término. Aqui, gente, são para pessoas que nunca tiveram nada. Essa pessoa aqui, ela terminou a amizade com você, ou se afastou de você do nada. E ela volta. Sabe por que que ela volta? Porque você trouxe e fez diferença na vida dessa pessoa, do nada, tá? E essa pessoa foi fraca, terminou, se afastou de você sem falar nada, tá? Uns até brigaram, mas aqui a maioria, essa pessoa só se afastou. E ela volta para sua vida. Vai haver desbloqueio, vai haver procura. Essa pessoa já está começando a nutrir uns sentimentos por você, sim. É uma pessoa orgulhosa, uma pessoa desconfiada, uma pessoa que se tornou fria porque passou por certos problemas na vida amorosa aí que deixou ela com um certo trauma. Só que ela vai passar por cima disso tudo, porque já existe sentimento. Só que por enquanto ela vai sempre agir com um pouco de cautela em relação a você. Mas eu vejo que está no seu caminho. Então quer dizer, vai ter mensagem, vai te procurar, porque você, ela já tem uma consideração, uma amizade, uma lealdade. Sabe que você é uma pessoa confiável, uma pessoa que já despertou o sentimento nela, tá? Ou seja, essa pessoa já despertou alguma coisa relacionada a amor, paixão, tá, gente? Recado do universo, sentimentos românticos. Seus sentimentos são reais, vale a pena explorar. Você merece amor, você é amável. Essa pessoa aqui, gente, já viu as suas qualidades, já descobriu que você tem um tempero gostoso. E você já mexeu com essa pessoa aí, gente. Ela pode até não te falar, mas que ela está mexida ou ele está mexido, está. Você está lá, ó. Tá lá na mente dessa pessoa, tá bom? E ela vai agir. Lembrando a vocês da opção número 3. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199 703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Pessoal, participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário.
E também temos a consulta de 30 minutos, tá? Via videochamada, ok? Opção número 4, a opção de Nanã. É, Nanã, grande orixá Nanã, tá? É para quem nunca teve nada com essa pessoa, uma amizade nova, uma amizade antiga. Você só tem que mentalizar essa pessoa. Traz a energia desse ser humano para cá, tá bom? Mentalizou? Então vamos dar sequência. Salve Nanã. Se essa pessoa vai te desbloquear. Opa, opa, opa. Meu Deus do céu, hein? Ah, essa aqui, essa não é minha, não. A minha é a opção 3. Poxa. Essa pessoa vai te desbloquear? Essa pessoa vai mandar mensagem? Traz energia dessa pessoa pra cá. Traz. Vamos ver qual o recado do universo para você, qual é o conselho. Já deixou seu like? Já se inscreveu no canal? Deus está vendo, hein? Ai, ai. Somos do canal Enigma, o canal da Coruja. Vamos ver aqui, mentaliza aí. Vamos ver qual o recado do universo para você, em relação a essa pessoinha aí que você pensou. Será que ela vai te desbloquear? Será que ela vai te mandar mensagens? Para você que escolheu a opção número 4, a opção de Nanã Bruquê. Se essa pessoa vai te desbloquear? Bom, ela te vigia, tá? É uma pessoa que está sempre te observando, está sempre procurando saber onde você está. Essa pessoa deseja te encontrar, deseja um reencontro, deseja ter a amizade que vocês tinham. Vocês conversavam muito, né, gente? E essa pessoa sente muita falta. Vai haver um desbloqueio aqui, sim, tá? Com certeza essa pessoa vai desbloquear, porque essa pessoa também tem um certo desejo em você, tá? E vejo que esse bloqueio foi do nada. Para quem não está bloqueado, essa pessoa só se afastou, mas ela vai se reaproximar, porque até então você ouvia essa pessoa, você dava conselho, vocês conversavam, ela sente saudade do encontro ou dos encontros que vocês tiveram, e ela te observa, ela está tentando descobrir mais coisas de você. Entendeu? Uma pessoa muito cautelosa. Vai mandar mensagem? Sim, gente. Vai mandar mensagem que ela já pensa em fazer isso. Esse bloqueio vai sair, vai ter mensagem, sim, tá? Essa pessoa está no seu caminho, você é uma alternativa na vida dessa pessoa, é uma outra opção, tá? Aonde ela pode sim ser feliz e seguir a vida dela. Você representa para essa pessoa uma grande sorte, alegria, sucesso, amor, gente. E essa pessoa já sabe disso. E ela adora a sua leveza, a sua alegria, adora a forma que você conduz as coisas entre vocês, tá? Aqui vai ter mensagem, vai haver desbloqueio, vai ter até encontro, porque essa pessoa deseja te encontrar. Vai haver uma reaproximação entre vocês, tá? Essa pessoa pensa muito em você e está procurando entender mais as coisas que estão acontecendo. O porquê você despertou o sentimento dessa pessoa. E isso está deixando essa pessoa intrigada, epa, intrigada, intrigada, pronto. E essa pessoa está tentando entender o porquê que isso está acontecendo. Por quê? Essa pessoa sempre teve o controle de tudo, tá? E com você ela não está tendo. Está simplesmente acontecendo e está deixando ela assim, com a mente um pouco apavorada, tá bom? Vamos ver qual o recado do universo. Lembrando, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. E também não tem como combinar com todo mundo, que são mais de 100 mil pessoas assistindo esse vídeo, tá bom? Recado do universo para você. Muito em breve, decida claramente o que você quer para que chegue até você. Se você quiser, essa pessoa vai ser sua. O universo fala para você, é seguro para amar. É seguro para você amar. Abra o seu coração para dar e receber a maior energia de toda, que é o amor, gente. Gostaram? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Promoção, gente, de 5 perguntas. Eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Tá bom? Sem necessidade de marcar uma consulta, um preço simbólico. Fazemos, desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa, tá bom?
Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Um grande beijo, muita luz. Que todos os guias dessa mesa abram seus caminhos, tragam felicidade, realizações e que você possa vencer todos os seus propósitos. Um beijo.